Vamos filmar então. Restaurante. É lanche da tarde. Lanche da tarde, almoço, jantar, né? Aí tem a opção de se servir. Tem um. Express, né? Aqui são três que eu gosto. Aqui é pro café da manhã, né? Aqui não pode pegar. Ah, tá quebrada a máquina. Tem suco, refrigerante, ice cream. Caixa para pagar. Tem sorvete aí? Tem aqui, eu pegar uma Pepsi. Eu peguei uma Pepsi hoje. Tem cerveja. Mas é bom mostrar, né? Spoon, fork, knife. Tem mais sorvete aqui. Ali tem uns outros banheiros. Ah, tem banheiro também. Mostra onde que as pessoas... Você quer comer? Então, é? Café da manhã. Tem mesa comprida, mesa redonda. Mostra aquele lugar onde é bem fofinho para sentar. Ah, tem uns lugares fofinhos, né? Tem umas mesas retangulares. Tem uns sucrilhos ali, né? Perdido. Dá pra ver TV? Olha um micro-ondas ali. Será que a gente pode usar esse micro-ondas? Não tinha visto até hoje. Acho que pode, né? Não? Não sei. E me diz uma coisa, você gosta da comida daqui? O que tem de bom aqui? Hoje tem peito de peru. Hoje não, ontem. Bacon, omelete. Tem aveia, mingau. Leite achocolatado. Tem waffle. Panqueca. Tem waffles de carinha de Mickey. Tem um que faz. Tem um do Mickey. Amanhã de manhã, se a gente tomar café da manhã, aqui a gente mostra o café da manhã, pode ser? Todas as coisas. Boa ideia. Aí amanhã a gente filme completo aqui nesse filme. Hoje nós vamos mostrar o café da manhã. Não é pra pegar ainda, só mostra o que tem e depois a gente pega. Aí pega a bandeja. Aqui tem frutas, cereal. Mais fruta. Aqui só tem fruta. Aqui é um cereal, né? Aí tem prato. Good morning. O que é aquilo ali? Panqueca e parte do. Isso. Aí tem um pãozinho, tem uma gororoba, aveia, mingau. Oi? Ovo, chama omelete. O ovo mexido. Mas pro ovo mexido. Aí tem um de batata, que é cebola, linguiça, bacon. Esse é um bolinho. E tem cereais em caixinha. Tem os outros cereais lá no fundo. Quando a gente chegou, tinha uma máquina aqui com dois tipos de cereais, né? Cacá, deixa a sua irmã se servir. Aí tem mais gente com pão, pão de forma. Agora eu vou pegar o meu. Não, vamos mostrar o suco. Mas eu tô com fome. Rapidão, rapidão. Vai, mostra rapidão. Pega o copo, dá até pra pegar refrigerante, mas de manhã é meio estranho, né? Aqui tem umas coisinhas pra misturar no leite,
açude, sobrou um suco ali. E aqui é esse tea. Então vamos servir. Aí paga ali no caixa, né? Depois vai para as mesas. Que fome, hein, Cacá? O que é esse negócio aí? Isso aqui é massa pra, de waffle, de blueberry. Por isso que ela tá escurinha. Tem o original aqui, que eu tô fazendo é de blueberry. Tá. Ah, tiraram a maquininha do Mickey. Tá lá na outra mesa, do outro pessoal. Fazer o normal. Mas aqui tinha uma maquininha do Mickey. Do antigo, do Mickey. Vai que tá acabando a bateria. Maquininha do Mickey. Vou trocar a bateria. Para de fumar agora, só vou fumar quando estiver pronto. Só fechar. Fecha. Em alguns segundos, uns minutinhos vai estar pronto. Depois a gente vai mostrar a maquininha do Mickey que sumiu.